A lousa de vidro jateada é ideal para harmonizar com seu ambiente, uma vez que, após instalada, dá efeito fosco à cor da sua parede, garantindo um charme e sofisticação a mais. Feita em vidro temperado com 6 mm de espessura, possui película de segurança e seu vidro é certificado pelo Inmetro. Podendo ser de diversos tamanhos, é possível fixá-la tanto em paredes de alvenaria, tijolo, quanto em paredes drywall, gesso. Produto com 10 anos de garantia e garantia vitalícia contra manchas. Compre lousa de vidro original. Compre multipainel. Pioneiros e detentores da patente da lousa de vidro no Brasil.